Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Mark e galera, bem-vindos a Spaceland aqui no canal do The Machine. Mais do que um prazer ter você aqui comigo. Galera, esse jogo aqui, ele é um RPG tático em turnos. É como se fosse um XCOM, só que bem mais simplificado. Os gráficos são cartunescos. Em particular, eu gostei bastante do jogo. É um jogo que tem as mecânicas simples, mas ele se torna interessante ainda assim, tá galera? Esse jogo aqui, ele tá em beta? Não tenho certeza. Ele foi lançado pela Space Tortuga, eu acho que no início desse mês, tá? E nós estamos em fevereiro, só pra constar. Se você tá assistindo isso aqui em 2050, eu estou em fevereiro de 2020, tá? Então, é isso. E eu vou começar uma nova jogatina aqui pra vocês verem como é que funciona, galera. Vamos lá. Vamos pra nova jogatina, quero começar um novo, sim, quero. Aqui vem as dificuldades, né? Ele fala fácil pra quem não tem noção nenhuma de estratégia e normal pra quem tem noção de estratégia. Eu tenho alguma noção de estratégia jogando normal, até porque os testes que eu fiz aqui no normal tava indo, tá? Então aqui vamos com a historinha, já que é um RPG, tem uma historinha pra você entender com o contexto, o que que tá acontecendo. Um par de patrulheiros espaciais vasculhou os confins da Federação Estelar. Então isso aqui é uma narrativa, né? Então agora o Jim tá falando. O navegador está agindo. Vire à esquerda, vire à direita. Mal chegou à órbita desejada. Beleza. Vamos, Jimmy, o Barrett falando, né? Barrett. Vamos, Jimmy, você voa bem para o seu primeiro ano de patrulha. Eu vi pilotos muito piores nos meus 15 anos de serviço com os patrulheiros espaciais. Ok. Let's do. Gostei bastante da animação, do desenho. Ela é simplificada, mas ela é bonita, né? É uma coisa bem feita. O que é com o farol vermelho no radar? Tá perguntando aqui nesse negócio aqui piscando. É um sinal de socorro. Alguns turistas espaciais devem ter sofrido um acidente. Vamos dar uma olhada. Ok. Let's do it. Certo? Ok. Aí o Jimmy vai pro rumo e fala. Uma tempestade está se formando na superfície. O pouso será difícil. Aguenta firme. Ok. E ele foi pousar na superfície. Esse aqui seria um planeta que eu não escolheria pousar, galera. Aqui, né? Fica a dica aí pro Jim, né? Não parece que é um bom planeta para se pousar. Droga, não posso navegar por esse furacão. Ok. Um pequeno load ali para mostrar o que está acontecendo. Já começa o jogo, galera. Não temam. É interessante entender a história do jogo aqui. Ok. A nave caiu, né? Aí algumas horas passaram, perfeito. Desde que caiu, o céu já tá mais limpo. Parece que a tempestade deu uma passada. Esse foi um baita pouso. Por quanto tempo estive na enfermaria? Barrett provavelmente está fazendo reconhecimento. Não posso contatá-lo por causa da tempestade. Vou procurá-lo naquele prédio. Aquele prédio ali? Barrett deve ter ido pra lá, certeza. Sei lá. Ok. Vamos lá, vou mandar pra cá. Tendo aqui dentro, a porta está danificada por um triz. Ok. Ponto de verificação de segurança. Está estranhamente silencioso aqui, né? E tem algumas coisas aqui. Não é proibido aliens aqui. É proibido usar armas. Então tá, né? Ligando o hiperlink. O Jim tá verificando a sala. Perfeito. Finalmente tivemos sorte. Observou os dois faróis de rastreamento. Eu acho que isso aqui não tá... Bom, whatever. Eu acho que não tá traduzido correto. Devem ser os turistas espaciais. Encontrei abrigos da tempestade aqui, né? Cuide daqueles em perigo. Então vamos lá, vamos cuidar dos que estão em perigo. Vamos abrir a porta, é o que ele tá pedindo aqui pra fazer. Vamos lá. Abrir a porta, ele já fala. Combate em turno, né? Explica aqui que é o combate, então. Perfeito. Pra quem tem uma noção, já tem mais ou menos uma ideia do que é, né? A parte verde é onde eu consigo agir e atacar. A parte branca, eu perco o meu ataque ou coisas desse tipo. Atacar esse cara, perfeito, um a menos. Além disso, eu vou finalizar o turno, porque eu vou deixar esse cara vir até mim, né? Dar um espaço pra ele, perfeito. Vamos derrubar ele, porque se eu ando até ele, eu não iria conseguir agir, e ele ia conseguir vir até mim e me derrubar, né? Perfeito, vamos chegar aqui. Aí ele tá explicando que essas caixas são feitas pra recarregar, né? Vamos recarregar aqui primeiro. Thank you. E vamos aqui salvar nosso primeiro cara. Primeiro sobrevivente. Que coisa, isso não é um turista, é um soldado de verdade. Ele foi dilacerado por algum tipo de monstro. Eu tenho que continuar minha busca, mas primeiro eu teletransportarei o corpo de volta para o navio. Ok, corpo teleportado com sucesso.
Vamos lá, galera. Vamos pra próxima porta aqui. Ok? Passou o turno. Vamos abrir. Provavelmente já tem um cara aqui na minha frente. Não, tem um coisinha desse aqui. O que eu vou fazer é... eu vou entrar nessa sala. O bichinho já apareceu. Isso aqui é meio que pra mostrar. Olha, onde tem rachaduras, esses aliens aparecem, né? A gente já tá esperto com isso. Vou ficar aqui em cima. Agora eu vou pegar o corpo. O dono do farol também está morto aqui, foi o que ele falou. E agora vamos embora. Então agora a gente tem que dirigir pra saída. A saída sempre é onde tem esses pontinhos azuis aqui. Ok? Saímos. Não sei se nós gastamos mais turnos do que o necessário. Aparentemente não, né? Até 8 turnos era considerado bom. Nós gastamos 5, então maravilhoso. Ganhamos bastante grana aqui. É isso. Essa primeira fase, galera, foi meio que pra mostrar como que o jogo funciona, tá? Então agora começa alguma coisa. Soldados foram destruídos por algum tipo de monstro. O que diabos está acontecendo aqui? Seu repelente ganhou vida e começou a piscar. Excelente, esse é o sinal do meu parceiro. De acordo com o GPS, ele está no prédio ao sul, né? O prédio ao sul é esse prédio aqui que ele quis dizer. Perfeito, vamos pra lá. Então, até esse detalhe do caminho se formando é um detalhe importante, porque se o caminho já estivesse ali de cara, de repente você não viria pra onde você tem que ir, tá? Então, tem alguns detalhes nesse jogo que me chamam a atenção e que pra mim são exemplos de bom design pra jogo. Essa porta claramente não foi usada há alguns anos. Com alguma dificuldade você consegue abri-la. Espremendo pela porta, você se encontra em uma sala empoeirada. Com um som estridente, a porta bate permanentemente fechada. Então, ela bateu atrás, né? Puxa, emperrado, não dá pra voltar atrás. Barrett, você pode me ouvir? E, incrivelmente, o Barrett tá aqui do lado, né? Aparentemente, ele entrou dentro desse prédio e ficou preso também. Jim, finalmente, essas coisas me deixaram ligado. Sou mais popular do que o aniversário da minha tia. Todo mundo tentando beliscar minhas bochechas. Tá falando dos aliens, claro. Estou feliz que você ainda tenha mantido o ânimo. Sim, fico tão envergonhado quando a garota... quanto uma garota no seu primeiro baile. Ouvir a sua importunação é a melhor coisa que me aconteceu o dia todo. Sem dúvida, sem mim, você estaria preso aqui até o dia da unificação planetária. Ok? Haha! Eu estava apenas tomando um ar. Vamos indo. Encontramos outra saída. Perfeito. Perfeito, ele está explicando que a arma do Barrett, ela é como se fosse uma escopeta. Então quanto mais perto você estiver, maior dano que ela vai dar, tá? É espingarda, na verdade, que ele chama aqui. A gente sabe que espingarda não é isso, né, galera? Vamos abrir aqui. Com certeza já vai ter um bicho aqui me esperando, ok? Esse bicho aqui tem 30 de vida, tá vendo, pessoal? O que a gente sabe é que se o Barrett estiver perto o suficiente, ele consegue derrubar o bicho. Vamos abrir aqui também, perfeito. Aqui tem um negócio de defesa. I think eu consigo subir ele. Consigo, perfeito. Então vamos chutar isso aqui. Perfeito, agora eu consigo passar. Aparentemente saiu um outro bicho dali. Vamos ver se com o Barrett eu consigo derrubar. Se eu atacar de longe, olha só, ele não morre, tá vendo? Se eu chegar perto, ele vai morrer. Então é isso. O Barrett, ele funciona assim. Deixa eu vir pra cá. Eu fiz caquinha já, então vou mandar pra cá. Eu sabia que ia sair outro. Vou mandar com o Barrett de novo. Se eu for, já derruba ele daqui, perfeito. Derrubou dois. Vem pra cá, eu só tenho mais dois tiros com o Barrett. Tem que ficar de olho nisso. Eu vou passar o turno, vou finalizar o turno, tá? Pra resetar o movimento desses caras. Deixa eu abrir, porque vai que tem outros caras aqui. Aparentemente não, mas tem uma rachadura aqui, tá vendo, galera? Então com o Barrett, vai ter que ser com o Jimmy. Não estou convencido. Com o Jimmy eu vou vir pra cá. E eu vou colocar um Overwatch nessa direção, se algum bicho sair dali. E você vai vir pra cá pra pegar munição. Basicamente isso. Vem pegar munição. Thank you. E agora... vem pra cá. Finaliza o turno. Tá lá. Eu sabia que ia sair alguma coisa ali. Jimmy, você deveria ter atirado, né? Você tava de Overwatch. Ok? Derrubado com sucesso. Deixa eu mover com você pra cá. Você pega essa munição. Você não dá pra fazer Overwatch. Você venha... você venha pra cá. Perfeito. Vamos passar o turno. Você venha pra cá. Eu vou colocar você de Overwatch nessa direção. Se algum bicho sair dali, você abre a porta.
É, de fato, tinha um bicho. Eu confesso que eu não me lembrava, galera. Eu confesso que eu não me lembrava desse bicho. Mas, enfim, foi isso. Vou atirar. Acho que nem precisava. Vou andar pra trás, pra que esse bicho me ataque. Finalizar o turno. Hey! Ele passou sobre a sua vigilância. Seu Barret inútil. Sério, ele... Você tava de Overwatch. Se eu soubesse disso, eu tinha movido você e atacado. Filho da mãe. Você vem pra cá. Só pra liberar essa sala aqui de uma vez por todas. E você venha pra cá. Isso aqui é pra recuperar a vida, pessoal. Olha só. Você já vem pra cá. Em direção à porta que a gente tem que ir. Passei o turno. Vamos recuperar a vida aqui. Perfeito. Você venha pra cá. Barret inútil. Você vem pra cá e fique de Overwatch nessa direção. Você abre a porta. Tem um bicho lá no fundo. Deixa eu colocar você de Overwatch pra cá. Você vai atirar. E vai vir pra cá. Abrir espaço. Vamos finalizar o turno aqui. Esse bicho vai vir. Água. Uou, eu errei. Quer dizer, eu pensei que eu ia derrubar ele, mas eu não derrubei. Ah, eu posicionei ele mal. Esse cara deveria estar posicionado aqui. Porque, né? É de perto que ele consegue atacar. Então agora eu tenho duas rachaduras. Essas rachaduras eventualmente vão rachar. É, não vou por... meu level ótimo. Foi pro lado errado. Ok, vira esse cara. Perfeito. Você fica de Overwatch. Não você. Você, Barret. De Overwatch nessa direção. Você tem que vir pegar munição. Perfeito. Munição pega com sucesso. Vou mandar pra cá. Passar o turno. Okay. Isso foi fácil, né? Eu acho que tem alguma coisa aqui em cima que a gente tem que pegar. Ele só tá mandando ir pra saída. Mas eu tenho certeza que tem alguma coisa aqui pra pegar. Até porque eu já cumpri essa missão. Então eu sei disso. Aqui já veio uma... um negocinho. Você vem pra cá. Você vem pra cá. Barret, você vem pra cá e fica... Uou, não dá pra fazer Overwatch. Esse aqui daria. Um do oponente. Outra rachadura. That's not good. Vou pegar isso aqui. Perfeito. Você fica de Overwatch pra cá. Você fica de Overwatch pra cá. Perfeito. Derrubado com sucesso. Mais uma rachadura. Uau. Você derruba esse cara. Perfeito. E agora mova pra cá. Deixa esses bichos aí. Vem pra cá e... Não dá pra ficar de Overwatch. Vem embora. Espero que esse cara também consiga ir embora. Consegue, ok. Ok, ok. Pegamos o que nós tínhamos que pegar e fomos embora. Basicamente isso. E let's do. Levei 16 turnos, era pra ter levado 10. Yay! Galera, basicamente o jogo é isso. Pelo menos até agora que eu achei. Finalmente fora de lá. Eu não chego até a minha aposentadoria nesse ritmo. Enquanto você estava deitado na enfermaria, decidi buscar um armazém abandonado e encontrar essas criaturas. Eu não esperava que ficasse tão quente aqui. Quem viu o sinal de socorro? O scanner térmico avistou a silhueta de uma pessoa nas ruínas ao sul. Parece que eles ainda estão vivos. Em lugares como este, você sempre pode esperar uma aventura. Fica atrás de mim, parceiro. Aparentemente é o normal pra patrulha aqui, né? Então agora a nossa próxima missão é aqui. Mas eu vou encerrar, galera. Eu vou encerrar por aqui. Vou encerrar um pouco mais cedo. Vou deixar vocês me dizerem o que vocês acharam. Se vocês gostaram do vídeo, se vocês não gostaram. Se vocês querem mais episódios aqui no canal do The Machine. Se vocês não gostaram e não querem, é melhor trazer outra coisa. Vou deixar o respaldo de vocês chegar pra decidir se nós vamos trazer mais vídeos aqui ou não. Tudo bem? Meu nome é Waka. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.